Mais um episódio, mais um convidado dentro do nosso canal do YouTube, Tarciso Manso Convida. Alegria muito grande receber aqui o advogado e empresário Luciano Rodrigues Jamel. Jamelzinho, prazer muito grande recebê-lo aqui dentro do nosso canal do YouTube. Seja bem-vindo. Tarciso, satisfação toda minha, estou muito feliz, agradeço o convite e espero que o nosso bate-papo seja satisfatório para a gente poder entreter quem nos assistir. É, inclusive, para fazer uma entrevista com o doutor advogado, né, eu tive que dar uma, uma mudada no visual. Agradecemos a parceria que acontece a partir de hoje com o pessoal da Grife Boutique. Um abraço para Maria, para o Paulinho e toda a equipe que realmente cuida do visual de Orlândia e de toda a nossa região. Estou vendo aqui, você está com 48 anos de idade, advogado, casado com a Renata, tem duas filhas. E filho do saudoso Antônio Jorge Jamel, nosso querido Jamel, e da dona Maria de Lourdes, Rodrigues Jamel. Conta da sua infância, como é que foi? Você estudou, basicamente, todo o ciclo aqui da sua preparação em, em Orlândia, né? Sim. É, minha infância foi muito boa, meus pais eram, assim, pais presentes. Inclusive, apesar de já fazer, meu pai faleceu em 91, assim, como todo filho, sinto a falta dele todo dia, porque, querendo ou não, era um pai muito presente, ele que me encaminhou, inclusive, no esporte, quando eu tinha 13 anos, me levou para a Escolinha da Morlan. Então, basicamente, minha infância foi daquela época que era uma infância muito boa, na verdade, né? Porque eu estudei em, em escolas públicas, conhecia todo mundo, a gente praticava esportes todos os dias, praticamente. Foi assim, eu posso resumir minha infância como uma infância muito, mas muito feliz mesmo. O Jamel faleceu, você tinha quantos anos? Eu tinha 15. Ele 15 anos de idade. Faleceu em 26 de 6 de 1991. Então é um momento difícil, né, na vida de um adolescente praticamente, né, começar essa trajetória. O bom é que ele deixou exemplos muito positivos. Eu conheci demais o seu pai, tinha uma admiração muito grande, um bom relacionamento. Mas a semente que ele deixou, o gosto prim primeiro pelo esporte e depois também a sua carreira como advogado. Isso te faz muito bem a lembrança, né, Jamel? Faz muito bem e inclusive o seguimento devo muito à minha mãe, que acabou sendo pai e mãe. Minha mãe é muito firme. Uma portuguesa meio brava, então ela conseguiu é, encamin me encaminhar bem, porque na verdade eu era o que, teoricamente, que teria, assim, mais precisaria mais do apoio por estar nessa fase de transição da adolescência para a fase adulta. Então só tenho que agradecer ela também por ter sido rígida comigo. Quantos irmãos? Eu tenho duas irmãs, a Daniela. Porque vocês são em três, por três. A Daniela e a Gisele, e eu sou caçula. Bom, você começou a sua vida estudantil em Orlândia e você é, cursou. Direito lá em Franca. Sim. Como é que foi o início da sua vida universitária naquela bela cidade? Ah, eu, eu cursei a Universidade de Franca e comecei em 1995. Formei no meio do ano de 2000. Eu era da turma do meio de ano. E assim foi tudo foi tudo tranquilo. Comecei a gostar muito do curso logo no começo. É, inclusive quando eu estava cursando eu lembro até o terceiro ano, né, que é o sexto período. Eu comecei a fazer cursos paralelos já. É, à frente do que a gente estava aprendendo na faculdade. Então, eu acabei tomando gosto, gosto pela coisa mesmo. Hoje, o direito é minha paixão. A sua vida universitária, você chegou a morar em Franca ou você viajava não, diariamente? Morei lá o tempo todo, eu morei lá. Então, é uma vida realmente vivida né, no aspecto e não aquela questão da viagem. Tem algum é, jovem que hoje já tem na faixa dos seus 40 e pouco que estudou com você, na mesma, ou morava junto na mesma República? Sim, eu morei junto com o Leonardo. Que, Leonardo Alves. Leonardo Alves, que era meu companheiro, inclusive, foi meu companheiro muitos anos de futsal, né? de, de atleta de futsal na nossa época de, de juventude. Com o Rogério Scarelli e com o André Fuzito, que ele é filho do Adalberto Fuzito, que tinha um bar em frente e o Iracema. Desse daí, o Scarelli seguiu a carreira de advogado. O Leonardo, naturalmente, é arquiteto, secretário de obras da Prefeitura e cada um dentro do seu caminho profissional. Concluída essa fase, você retornou para Orlândia e começou efetivamente a sua vida como advogado, Jamel. Sim. Aí eu devo muito a outra pessoa que era um amicíssimo do meu pai, que é o Dr. Gilberto Massaro, é, vindo formado com pouco conhecimento técnico ou nenhum, na verdade, né? É, ele me colocou no escritório dele no meio de 2000, assim que formado. Antes mesmo de eu cursar o prestar o concurso da OAB. E lá eu comecei e ainda estou com eles até, muito embora tenha o meu próprio escritório, ainda estou com eles até hoje. Então, para falar a verdade, minha carreira jurídica, quem me iniciou, me ensinou tudo, foi o Dr. Gilberto, o Dr. Pedro, o próprio José, que não é advogado, mas também trabalha lá. Então, essa, essa questão eu devo muito a eles. Aliás, o núcleo dos Massaros né tem muito essa questão também de conhecimento na área jurídica. E talvez tenha sido importante que você se forma e venha no escritório que te deu. A oportunidade de obter a prática, né? Que sempre é muito difícil no começo de qualquer carreira, né, Jamel? Prática e muito conhecimento. Na verdade, ele me deu um conhecimento técnico, até de como agir, de como me portar, que foi muito interessante foi muito assim eficaz, muito produtivo. Sei lá, me deu um amparo agora para o resto da minha carreira. Isso é, é verdade, eu tenho que reconhecer que eu devo praticamente tudo isso a eles. Você tem e atua mais intensamente, parece que em três ramos, né? Pelo que eu sei. Trabalhista, você também na área de direito de família, na parte também de execução. Seriam essas três áreas que você atua mais? Basicamente, sim. São os focos, na verdade, do escritório. Às vezes, assim, a gente tem que, para atender um cliente, se interar em outras áreas, estudar outros processos, outros casos aí. Mas basicamente o escritório roda nessas três áreas. Até porque ser clínico geral de vez em quando ajuda para manter acesos os conceitos de outras áreas do direito também, né, Jamel? Perfeito, é isso aí mesmo. O raciocínio é isso. Agora falando especificamente da área trabalhista, que é uma área que sofreu uma grande mudança, porque a CLT é de 1946, nos, nos tempos de Getúlio Vargas, é isso? 43. 43, só, 43 exatamente. 42. No tempo de Getúlio, que ainda realmente é. estava no comando do país, ele saiu depois do final da Segunda Guerra. E a CLT, ela foi alterada sensivelmente pela reforma trabalhista de 2017. Quando eu era presidente Michel Temer. Qual é a diferença daquela lei trabalhista antiga e essa que foi lançada em 2017 para aqueles que, mesmo que não sejam da área jurídica, entendam bem a diferença entre a utilização da antiga e a nova lei trabalhista? Tá, vamos lá, vamos fazer um raciocínio lógico. É, o discernimento e o conhecimento das pessoas lá em 1943. É, antigamente, vamos lá, poucas pessoas tinham acesso à informação. Então a CLT naquela época em que foi criada, ela foi criada para proteger até no meu na minha concepção, em demasia o funcionário. Na verdade era essa, porque ele tinha aquele princípio do protecionismo que era o princípio básico do direito do trabalho. E naquela época de certa forma está correto, porque um, um funcionário daquela época não tinha como argumentar, não tinha como questionar um patrão porque ele não tinha conhecimento técnico para isso. E até porque, justiça seja feita, os patrões não tinham, muitas vezes, a cabeça mais arejada que tem hoje em dia. Né? Ah, nem um pouco. Então, não... se a lei não protegesse, a coisa poderia é. ter sido pior naquele tempo. É, né, o Jean? pensamento era totalmente retrógrado com relação a inúmeras questões trabalhistas, principalmente segurança de trabalho, de proteção à saúde. Então, realmente, ela tinha que ter, digamos assim, essa proteção que ela realmente tinha. E aí, trazendo para os dias atuais, a mudança na CLT trouxe um, de certa forma, não totalmente, mas um equilíbrio maior entre as partes. Ou seja, é, ela está, digamos assim, um princípio da igualdade das partes. Obviamente eu faço uma ressalva que não totalmente, porque ainda existe pontos aí que o, que o funcionário ainda deve ser protegido. Mas hoje em dia ela é mais equilibrada, vamos dizer dessa forma, para entendimento. Por que, que ela é essa? É, Hoje em dia o funcionário, porque é que ele é mais equilibrado? Hoje em dia o funcionário ele tem como ter discernimento, tem como pesquisar, tem como debater com o patrão, e ele sabe assim tudo que ele tem a rigor de direito para se resguardar, para poder conversar. e São outros tempos, né? O direito tem que acompanhar obrigatoriamente é, os, os, os atos e costumes, e a modernidade da época. Isso aí tem que, tem que o direito tem que ser renovado conforme os usos e costumes são renovados. Eu penso por aí. Se a gente pegar a estatística da lei antiga no tempo da CLT, pegar hoje, diminuiu o número de processos? Não acredito, não, isso aí eu não tenho essa informação exata para te dar, mas não acredito que tenha diminuído. Por uma questão também é, é, recente, eu vou entrar nesse assunto já, mas é assim: a lei trabalhista nova. Ela veio com um dispositivo que condenava o próprio reclamante, que é a parte suficiente, em o honorários. O trabalhador advo... que entrasse com ação. Isso. O trabalhador que entrasse com ação em honorários advocatícios, em honorários, por exemplo, é, periciais, caso ele perdesse uma perícia. Nessa época, quando veio esse dispositivo, houve uma sensível diminuição. É, nos valores dos pedidos e até mesmo na, no número de ações. Deu para sentir isso. O valor do pedido diminui porque, se chega lá na frente, o percentual é em cima do valor que ele está pedindo da causa. Seria, em resumo, é, isso? Se ele perder o que ele, o que ele pedisse na época, ele seria condenado em honorário sobre aquilo, sobre aqueles pedidos. Um percentual que foi sobre percentual o valor. sobre o valor que ele perdeu. Então, era um risco grande o advogado trabalhista, que antigamente não tinha esse ônus, ele poderia. Pediu que ele quisesse, que realmente não tinha esse tipo de condenação para a parte de seria um risco muito grande ele fazer um pedido temeroso, um pedido temerário e perder isso porque isso era descontado do próprio crédito que ele fosse, é, que ele recebesse dentro do processo e poderia ser dentro desse processo ou até em outro. Então, o risco de fazer um pedido que assim não fosse procedente, não fosse legal, era muito grande. Então, nessa época específica, quando alterou a CLT... É, realmente diminuíram os números de ações e os valores dos pedidos dentro dessas ações, tá? Porém isso aí não, não para até hoje, porque o Supremo Tribunal é, revogou, através de uma ação direta de inconstitucionalidade, revogou esse dispositivo da CLT. Então isso não vale mais. É, existe ainda os honorários sucumbenciais para aquela parte que não fizer jus à assistência judiciária, não ter aquela declaração de pobreza. Não fazer jus a essa declaração de pobreza. Existe ainda os ônus de sucumbência para esse caso específico. Só que é muito raro, porque para que ela não faça jus, ela tem que ganhar aí, mais ou menos num, em números redondos, mais de 6 mil reais. E você sabe que assim a população em geral, o, o trabalhador que é hipociente, não chega a isso aí. Então, é, é raro. E ainda assim, ainda que ele ganhasse no antigo empregador, mas agora, nesse momento, ele está desempregado, ele também faz jus, à justiça gratuita. Então. É, quase não se tem aquele trabalhador que é considerado hipoficiente e, consequentemente, vamos lá, voltaram a crescer os números de ações e os pedidos também voltaram a, a, a ser mais elevado, mais numeroso. Mas a rigor, mesmo com essa retomada, no primeiro momento diminuiu bastante, retomou um pouco, mas hoje se tem um volume menor do que era no tempo da CLT, ou você não tem condições de afirmar isso não, de maneira categórica? Não, tem condições de afirmar que não diminuiu. Continua é, num patamar igual, vai. Tem condições porque isso aí, às vezes, a gente tem esse através até de, de podcasts, de pesquisas, que o número de ações não diminuiu, não. Hoje em dia continua, como vamos dar um exemplo, como 10, 15 anos atrás. Agora, os juízes atuais, no seu conceito, eles têm uma visão diferente na ótica do direito do trabalho, porque a gente sabe. Que o direito de trabalho ele protege o hipossuficiente dentro daquilo tudo que você explicou. Quer dizer, na bola dividida protege o trabalhador. E nesse sentido, você acha que os juízes que fazem avaliação, os tribunais, é, é, mudaram alguns conceitos ou continuam com a mesma visão com respeito a esse tema? Não, vem mudando. Não vou falar que mudou totalmente, mas vem numa crescente de mudança para quê? Para que eles é, é, julguem de uma forma mais parcial. É, desculpa, imparcial, imparcial, de uma forma mais igualitária, sem aquela parcialidade que havia é, antigamente, então hoje até por conta da mudança da própria lei por conta também dos usos e costumes do juiz saber que hoje em dia o funcionário tem um discernimento maior mudou, hoje em dia a imparcialidade é maior, mas isso aí não é regra, obviamente, e existem casos a casos que você vê que às vezes ainda eles aplicam muito esse princípio do protecionismo ainda Agora, para o amigo ouvinte entender, quando é julgada uma ação aqui, você recorre em que lugar da região? E Não. depois, para frente, em Brasília? Tá. Como é que é o procedimento? Ó, por exemplo, nós estamos falando da vara do trabalho de Orlândia, para exemplificar para o ouvinte entender. É, daqui, ela vai para Campinas, que é a sede do nosso Tribunal Regional é o TRT de Campinas. E, para determinadas questões, ela ainda tem a possibilidade de ir para Brasília no TST. É, esses são as, essas são as três instâncias aí da, da trabalhista. Em excepcionais casos, você pode recorrer ao STF quando for uma questão constitucional. Mas isso são questões excepcionais, tá? É num, num processo onde se produz uma prova que já é dispositivo de lei, você não consegue às vezes é, fazer com que seu recurso chegue até lá, porque não tem esse debate aí da questão da constitucionalidade. É claro que a pergunta que talvez a pessoa queira que faça, um advogado que presta serviço a um trabalhador, ele tem um percentual sobre a ação. E quem presta serviço para a empresa? Como é que é a remuneração desse advogado? É, muitos aplicam a tabela da OAB, outros, a, é, às vezes, têm uma mensalidade com aquela empresa. já já ah, tem um combinado. contrato de prestação. Isso, eu presto serviço por esse valor, independentemente de quantas ações vierem. Então, isso aí vai depender do cliente, da quantidade de processo que seu cliente te traz, para ficar, é, às vezes, mais atrativo para o próprio cliente fazer já esse contrato de prestação de serviço, porque ele tem um volume muito grande de ações. Se faz isso, se faz esse tipo de contrato de prestação de serviço. Às vezes, quando é um serviço específico e uma ação, às vezes, muito, é, digamos assim, é, onerosa, você pode combinar sobre o percentual que você economiza. Então, são diversas modalidades, aí, diversos modos que você pode contratar. Com uma empresa que seja a, ré, a reclamada, no caso. Antes da gente passar para o outro assunto, apenas um intervalo. Você está vendo aqui do meu lado direito, do seu lado esquerdo, o QR Code. Você pode aproximar o seu celular e fazer a interação conosco aqui dentro do nosso canal do YouTube. Tarciso Manso Convida. Falamos da área trabalhista, agora vamos falar do direito de família. É muito complicado você gerir muitas vezes uma situação, separação, discussão de herança. Como é que é o princípio do, do próprio direito da família e como é que você toca isso no seu dia a dia profissionalmente, Jamel? É, a, o complicador do direito de família vem justamente junto com o seu cliente, porque às vezes vem aquela questão emocional junto com o problema jurídico. Esse é o maior complicador. Então, muito embora às vezes você explique, você tente argumentar de como vai funcionar a separação, de como funciona a lei. É, esse compl complicador emocional atrapalha é, o, o, o próprio andamento processual. Então, é, você tem que ter um tato muito grande. Às vezes, até a gente brinca que nessa área o advogado tem que ser um pouco de psicólogo, tem um pouco de psicologia, tem que ter um pouco de compreensão, tem que saber analisar também o lado, por exemplo, é, daquele. Não vou generalizar se é o homem, se é a mulher, daquela pessoa que no relacionamento. É aquela pessoa que, sei lá, é mais carente, sofreu um abuso, está do lado mais fraco da relação. Então você tem que saber analisar tudo isso aí para fazer as tratativas com aquela pessoa e também com a parte contrária, que querendo ou não, também está emocionalmente ferido. Essa parte do direito de família que envolve, por exemplo, a separação, tem esse lado. Agora nós temos também o lado do direito de família, que é o lado sucessório, é o lado do às vezes do, é, vamos dizer assim de uma uma guarda uma pensão que aí às vezes as pessoas já estão com aquela separação sedimentada solidificada então é mais fácil o trato então o principal ponto eu acho que é ter é, discernimento para você poder tratar aquela pessoa naquele momento difícil para ela agora nem tudo vai para a justiça numa eventual separação há uma coisa que é feita de maneira consensual quando é que não é necessário um procedimento judicial e quando ele é necessário, mesmo que haja o um entendimento entre as partes para buscar esse acerto independente da participação do juiz? Tá. Há algum tempo já é possível fazer um divórcio pelo cartório. Isso aí já. É, já você vai no tabelionato, ele vai fazer o seu divórcio e você não precisa de uma intervenção do juiz, uma intervenção judiciária. Porém, quando se há um menor, é, precisa, por exemplo, da. É, daquela, digamos assim, daquela vistoria, daquela aquele proteção do promotor. Que Ministério é, Público, do Ministério Público. Obrigatoriamente. É, obrigatoriamente, ele tem que ver se aquela criança, hipossuficiente, está sendo protegida naquela, naquela, naquele divórcio, naquela relação. Então, nesses casos específicos onde há um menor, é, você obrigatoriamente tem que passar pelo judiciário, ainda que se for consensual o seu divórcio. Oh, nós estamos fazendo um divórcio consensual, é amigável, mas eu tenho um filho menor. Você tem que passar, de alguma forma, pelo crivo do Ministério Público para saber se o menor, ali no caso, está sendo devidamente protegido. A cada 10 casos de pessoas que se separam e te procuram, quantos que vão pela via de entendimento? Considera nesse pacote quem também tem a filho, porque, de qualquer maneira, o Ministério Público se manifesta, mas há o um entendimento. E quantos que vão pela via judicial? No meu caso específico, 80% vão pela é, é, via amigável, independentemente. Então você está de... sendo o psicólogo mesmo que você falou. Você já ajuda nisso? Não, eu estou brincando, mas é uma realidade. Parece que a gente percebe hoje em dia que a tendência é das pessoas caminharem nessa linha de raciocínio, né, Jamel? Sim, é, são exceções. Quem vai é, é, pela via litigiosa, que é a, a via da briga, digamos assim, para falar num português mais claro, são exceções. Hoje em dia o pessoal se devidamente orientado, vai pelo lado consensual, pelo lado amigável, até porque, Tarcísio, vamos falar a verdade, é um processo muito menos desgastante, do qual o resultado praticamente vai ser já é conhecido se for pela via litigiosa, porque a lei ela tem as já as determinações é, prévias. Então nós sabemos o que vai acontecer num processo. Você tem que explicar para o cliente, falou, oh, se você for pela via litigiosa, você vai ter esse ônus, esse esse então isso aí faz com que as pessoas repensem e vão pela via amigável até porque pela via judicial muitas vezes tem que ser jogado em cena é, assuntos muito íntimos né do próprio casal ou algum caso específico que não convém a esse próprio casal esse tipo de exposição que envolve muitas vezes os próprios filhos né que eu acho que isso é realmente um fator de complicação né Jamel com certeza é por aí mesmo se ponderou bem não tem nem que que te acrescenta nada, é exatamente isso. Agora, falando ainda de direito de família sucessão, parece que tem crescido muito a situação, quando, evidentemente, o pai já tem uma, uma idade ou tem algum tipo de doença que pode ter um desdobramento previsível não o caso do pai jovem que sofre um acidente ou um infarto, está numa idade ainda é, muito, muito baixa e, portanto, não há necessidade de com essa preocupação. A gente percebe que as sucessões familiares têm sido preparadas com antecedência ou estou equivocado? Não, está correto, está correto nessa afirmação. É, é o que a gente, o que eu comecei falando na entrevista. O direito ele vem numa crescente para as pessoas terem um, um conhecimento prévio do que acontece. Então o pessoal já sabe que existe uma holding, que dá para você fazer um planejamento sucessório, sabe que existe um, uma, uma doação. Que também, querendo ou não, vai te ajudar num procedimento sucessório, ou um próprio testamento. Então, o pessoal, hoje, já com antecedência, já procura é, os advogados para fazer um, um tipo de planejamento sucessório, inclusive para facilitar isso é importante dizer, que muita gente fala que é para não existir mas para facilitar o inventário. Porque eu vou dar um exemplo rápido aqui. Hoje você vê muito na internet, Instagram, o pessoal falando: ah, mas faz uma road, faz uma empresa que você não vai ter inventário isso não é verdade porque você tem que inventariar as cotas empresariais. O inventário vai ter de qualquer jeito, mas você pode facilitar e pode também baratear por conta dos valores de cotas. Isso é uma outra questão, um tema muito específico, mas hoje em dia a crescente é grande nesse sentido. Isso é um avanço. Avanço. Avanço porque de uma certa forma tranquiliza até essa relação e fica uma coisa mais definida na eventual ausência do pai ou da própria mãe. Acho que isso, é um, com certeza, marca um ponto positivo nessa relação de família, né? Perfeito. E existe maneiras aí, no, em todos esses é, essas modalidades de planejamento sucessório, do pai se resguardar também em é, um eventual falecimento do filho casado ou, ou numa eventual até briga com o filho, porque isso aí, dependendo, pode é, você colocar cláusulas no sentido de que o filho falecendo ele retorna para o pai aquele bem doado, algumas questões aí, entendeu? Pessoal, é o seguinte: todos sabem que eu também sou advogado, e essa questão da pandemia, se é que trouxe alguma coisa positiva, foi um desastre na saúde pública do país, mas essa questão da entrada do processo virtual e da possibilidade do advogado fazer isso dentro do âmbito do seu próprio escritório, com raríssimas exceções. Isso foi um avanço, né? Porque se você trabalhou no escritório do Dr. Gilberto, ele presta serviço de empresa de grande porte, você deve ter pego o carro de madrugada para fazer alguma audiência, alguma coisa lá em Goiás, por exemplo. Você viveu muito isso, mesmo no começo de carreira ou não? Eu vivi isso praticamente 15 anos da 15 carreira. 15 anos. 15 anos. A digitalização do, dos processos, se não me engano, no estado de São Paulo foi em 2015. Antes disso, os os, alguns processos trabalhistas já haviam sido digitalizados. Mas, de qualquer forma, viajei muito para fazer audiência e uma audiência até próxima, em Ribeirão Preto, em Barretos, você perde o dia. É, a pandemia, obviamente, como você pontuou aí, foi uma fatalidade. É, com quanta gente que a, a gente perdeu, querida aí, foi uma fatalidade para muita gente. Mas nessa questão do direito, ela veio beneficiar o advogado que hoje você faz uma audiência telepresencial do seu escritório em qualquer lugar do país. Então, você não tem que se deslocar e acaba sendo um, um ato solene, é, devidamente conferido, porque tem uma série de regras, da qual você não precisa nem sair do seu escritório. E eu acho que, com relação a isso, foi um ponto positivo. É, você pode imaginar, no meu caso, por exemplo, que atuo na área de direito administrativo, a gente percebe que, quando eu ministro cursos, no passado tinha que ir presencialmente em tudo. Muitas vezes, quando eu vou fazer uma prestação de serviço, eu faço uma primeira reunião presencial e depois é tudo via remoto com os aplicativos Google Meet esses outros todos que dão realmente uma ferramenta porque afinal de contas ao invés do advogado perder o seu tempo correr o risco na estrada ele usa esse tempo no escritório escrevendo né porque afinal de contas o advogado a forma dele se manifestar exceto na área penal o advogado bom é aquele que também escreve bem né Jamel exatamente aquele é que ele consegue é... Passar para o papel aquele raciocínio lógico, inclusive hoje em dia de uma forma mais resumida, é, para que o juiz compreenda os fatos. E aí, junto com isso, ele tem que jogar a legislação que ele acha pertinente para achar um precedente para aquilo que ele está alegando. Só fazer um parênteses, Tarcísio, voltando ali nessa virtualização, é importante fazer uma diferenciação da virtualização dos processos, que isso já existia antes da pandemia, o processo já era digital, e com a pandemia veio as audiências telepresenciais, que é a que nós estamos falando através Exatamente. desses aplicativos aí. Então isso é importante. O processo já estava digitalizado antes mesmo da pandemia, igual eu falei em 2015, por exemplo, no Estado de São Paulo, veio o ESAG, que digitalizou todos os processos cíveis do Estado de São Paulo, e o PJE, que digitalizou todos os processos trabalhistas. Aí veio a pandemia e aí as audiências vieram a ser telepresenciais, que é o que nós estamos falando desse benefício de ter que evitar uma viagem. E você, inclusive, faz parte da diretoria da OAB, aqui de Orlândia também, militante. Você é tesoureiro, secretário? Sou com... tesoureiro. Tesoureiro. Tesoureiro, tesoureiro da, da, da equipe que está trabalhando Sim. aqui dentro da OAB. E é importante também essa participação dentro da entidade que representa com tanta tradição. Nós temos em São Paulo mais de 400 mil advogados, irmão. É muita gente? É muita gente. É muita Tem gente. serviço para 400 Tem... mil? Ah, eu acredito que sim, viu, Tarcísio? Muito embora tenha muito advogado, você sabe que o Estado de São Paulo é um estado produtivo, em inúmeras empresas. Então, eu acredito que acaba, acaba tendo serviço para todo mundo aí. Bom, né, para encerrar essa parte do direito, especialmente na sua área de militância, essa parte de execução, alguma coisa moderna atual alguma observação que seria importante você fazer ah sim a, a, é uma outra coisa que cresceu muito com a tecnologia é, na parte de execução foi a pesquisa de bens é, vamos voltar até na road que antigamente o pessoal vendia esse tipo de road ou de empresa como uma blindagem patrimonial o que hoje em dia é, você pode até dificultar uma localização de bens aí no seu nome tendo essa esse tipo de empresa mas você dificulta, mas você não exclui totalmente o risco. Por quê? A, a forma como cresceu, cresceram essas pesquisas, vamos falar de. É, vai te achar qualquer e todo o patrimônio que você tiver ocultando. São inúmeras ferramentas que hoje o judiciário tem, com clique mesmo de computador. Para pesquisar a vida, por exemplo, de um, de um devedor num processo de execução. São inúmeras. Tem o CisbaJud, que bloqueia as contas. Penhora Online, essas penhora coisas É, estão... O CisbaJud Sim. é para Penhora Online. O Renajud para veículos. Pra veículos. É, o Infojud, aí a gente tem para imposto de renda. É, tem a ferramenta Sniper, que ela dá é, é, inúmeras informações sobre processos em seu nome, sobre empresas constituídas. Então tem uma série de ferramentas hoje. Que, que vão conseguir assim auxiliar o judiciário nessas pesquisas aí em processos executórios. Isso é porque a tecnologia conspira contra aqueles que não são bons pagadores também, porque com esse cruzamento facilita muito, né? É, com isso o ato coisa... é imediato, né? Nesse sentido aí, uma penhora se faz com, com clique hoje. Com clique. No, no, com clique você faz através da ARISP, que é uma outra ferramenta a inclusão de uma penhora numa matrícula. Bom, eu não poderia deixar de te perguntar. Supremo Tribunal Federal, sempre a polêmica, a gente sabe, na polarização, não quero saber, evidentemente, a opinião política sua não, mas profissionalmente. Você acha que a postura que o STF tem hoje é a postura correta dentro do momento que nós vivemos? Há muita interferência ou não há, na sua opinião? Em opinião, historicamente, não estou falando de hoje não, historicamente as decisões do STF sempre foram mais políticas. Do que qualquer outra coisa. Até porque não. a indicação deles, dos ministros, também não, é política. Não né? é. É que hoje se deu mais ênfase pelo, por tudo que o nosso país viveu aí nessa troca de presidências e nessa polarização que existe hoje. Né? Hoje existe uma polarização maior que antigamente não existia. Então eles ficaram mais em evidências. Não vou julgar para o lado de quem eles agem ou não, mas eles ficaram mais em evidências pelas decisões que eles têm tomado aí nessa questão da polarização. Ou seja, quando se dá uma decisão, um julgamento, muitas vezes ele tem um conteúdo político e nem sempre técnico, na sua opinião. É isso que eu quis dizer. Se eu, não me, se eu não me expressei dessa forma, é isso. É mais político do que técnico. E como eles estão à última instância e o direito não é uma ciência exata, eles, de certa forma, conseguem justificar isso é, embasados em leis, embasados naquela, é, no sentir, naquela opinião deles. Agora, eu fiquei muito feliz que outro dia eu estava no Instagram e vi você na rede social. Tá chique você, estou brincando, mas é legal, né? Uma comunicação que tem um grupo muito grande de advogados que tem se utilizado. Qual é o limite que o Estatuto da Ordem impõe para o advogado? A gente sabe que o nosso Estatuto da Ordem ele é muito rigoroso quanto a essa postura, é, muitas vezes, de expor uma situação no sentido de cooptar clientes, que não é o caso. Essa sua postura de decisão foi a partir de quando você decidiu ter também a sua forma de comunicação numa rede social, Jamel? Primeira coisa, fui vencer uma barreira. Nunca gostei de rede social. E aí eu tive um convite de um colega advogado, é, que é o Murilo Sordi. Filho do grande Luiz Sérgio Sordi, é, doutor Luiz Sérgio Sordi. Para gente é, montar um canal, um Instagram, é, explicando questões aí, é, de direito imobiliário, direito sucessório... E eu topei, com, enfim, com uma certa resistência, mas topei. Ainda estou apanhando muito para participar disso. Eu acho que você tem que aprender a cada dia a poder falar diante de uma, de uma câmera, mas estou indo, nós estamos indo, estamos iniciando um trabalho para poder divulgar isso. E entrando já né, na divulgação versus a OAB. A OAB, na verdade, ela não é não, assim, ela não proíbe esse tipo de exposição, porque, na verdade, você está é, apresentando esclarecimentos. Você não está assim captando clientes, oferecendo o seu produto, na verdade ali, fazendo essa captação. Você está prestando esclarecimentos, assim que você acha que vão ajudar as pessoas. Então, com relação a, a essa forma de fazer a exposição, não tem problema. Nós tomamos o máximo de cuidado com isso também quando nós iniciamos essa ideia. Muito bem. Encerramos a parte sua como advogado. Ficou alguma coisa pendente daquilo tudo que a ah. gente poderia perguntar para você? Não, eu acho que acredito que é isso. Já assim, tá... Se for entrar em todos os âmbitos do direito... Em <laughs> Aí tudo... o programa é, fica uma hora é, e meia, é, mais fica ou menos. uma hora e meia. Mas... mas eu gostaria de saber do seu lado empresarial, a partir de agora. Primeiro, loteamento Jardim Santa Helena. Você chegou a fazer esse loteamento? A sua família? Como é que foi esse processo? Ficou bonito aquele loteamento que fica ali nos altos da Rua 1, né? Jamel, aquele terreno era de propriedade do seu pai ou da família? Propriedade do meu pai e do Toninho Rodrigues, que inclusive foi quem faleceu com ele Junto. no acidente. É, era 50% de cada. Ali eu caí de paraquedas. Foi o primeiro loteamento, eu não tinha conhecimento técnico para fazer. Um pessoal de franca nos auxiliou em questão de projeto, nos auxiliou em questão de é, é, orçamentos, é, de, de, por exemplo, averbações em cartório. E ali. Como eu já estava no ramo do direito, surgiu assim, um, eu vi uma oportunidade de trabalho. Então, nós fizemos, fizemos todos os orçamentos, tudo isso partia de mim, lógico, com o auxílio deles, mas todos os, assim as averbações, os requerimentos em cartório, carteira de cliente, eu acabei fazendo tudo pelo escritório e nós pegamos uma época muito boa, foi até uma coincidência, que foi uma época do, do Minha Casa e Minha Vida e nós conseguimos lançar e vender tudo e coincidentemente... Quantos eu... lotes? Lá foram 120 lotes na época, ó, faz tempo, Tarcísio, tá se eu não estou enganado, 120. Terrenos de quanto por quanto? Ali os terrenos têm 10 por 20, 10 200 por... metros quadrados. É uma dimensão legalzinha. Legal. Né? Que é tudo assim, é. típico para fazer uma casa muito muito bonita. É. E ficou muito legal. Para quem não está sabendo, é do lado do conjunto Antônio Martins, ali um pouco, um pouco mais abaixo, mas ficou muito interessante porque era uma área que não tinha ocupação naquele ponto. E evidentemente ficou um loteamento. Parece que você pegou gosto. Eu ouvi dizer que você tem um empreendimento em Guará. É, nós estamos fazendo um outro loteamento em Guará agora, é, dessa vez com o pessoal de Serrana. É, é um loteamento mais popular, só que com mais lotes e nós estamos aí na parte de aprovação ainda, né? Não foi aprovado. Que região da cidade perto da Vila Vitória, para lá Perto da Vila Vitória. Eu conheço bem Guará. É, ali perto é, da, da Vila, Vila Vitória. Vitória. Então, e lá, e também, lá mesmo uma categoria mais popular. Mais popular, lotes. exatamente. É um lote mais popular ali. E eu acredito que o ano que vem a gente consiga começar a fazer a, a infraestrutura, se tudo correr bem com relação à aprovação da prefeitura. Eu sei que você tem um gosto pelo futsal. Nós já falamos alguma coisa, falou de alguns companheiros. Aí surgiu a, a Arena 016. Né? Como surgiu essa ideia? Essa ideia surgiu porque a gente tinha gosto pelo futebol, primeiramente, eu e alguns amigos, que é o Boró, né? o José Rosenilton Newton, o Paulo Eduardo, que é o Padu, que inclusive é um dos nossos professores, e a gente não tinha lugar para jogar, tinha uma chácara que nós temos, que é até um pouco distante, mas é uma quadra só, e o esporte foi crescendo de uma forma assim impressionante, o futebol e o beach tênis. Então, um belo dia, eles me chamaram e falaram... Oh, que a gente não monta uma arena? Aí assim, assim, aquele receio, fala, poxa, já mais, mais uma coisa para a gente ter dor de cabeça, né? Porque o meu foco, na verdade, sempre foi o direito, ainda é, apesar da gente ter esse, esse lado empresarial, mas eu tenho uma equipe, eu vou falar depois dela aí maravilhosa lá que me ajuda muito. Então eles falaram, vamos fazer. Aí surgiu a ideia de fazer esse complexo lá de, de quadras. É importante até que você explique direitinho porque bombou o tal do beach tênis, mas antes tinha o futebol. Só que o futebol é para poucos, como eu costumo dizer. São os ratos de praia, eu vejo o Romário, aqueles caras todos, precisa usar as pernas, os caras esticam a perna perto da rede, aquilo é uma loucura. O que, que é basicamente a diferença? Primeiro vamos falar do futebol, né, que não tem tanto adepto, porque ele exige uma maior habilitação física das pessoas é isso Jamel verdade física e técnica e, né? técnica, e técnica, técnica também técnica, tem porque razão. É, é muito difícil você ter aquele controle da bola com o pé então assim quem tem mais facilidade são aquelas pessoas que já vêm às vezes do futebol um exemplo por exemplo tem o João Francisco já foi é, atleta profissional. Quais outros, assim, você que sempre jogou, quem mais? Que Tiago Luiz, né? O Tiago Luiz, que é São Joaquim, né, o Tiago? É, hoje em dia ele mora em Sales, mas ele tá aqui em Orlando praticamente todos os dias, todo dia, inclusive na Arena, praticamente todo dia jogando, treinando. Então. E aí tem surgido de uma forma impressionante, vou até falar, uma molecada que antigamente aí, a gente batia neles e hoje em dia nós estamos apanhando São batidos. São batidos. Então eu vejo que o esporte... Além de, do do beach tennis, também está crescendo muito o futebol, aí, viu? O então, futebol é mais antigo aqui no Brasil. Quando é, é que chegou? Você fez uma pesquisa, tem uma ideia de quando? É, é que então, chegou? quando nós fomos montar a arena, nós fizemos uma pesquisa básica dos dois esportes, né? O futebol é mais antigo que o beach tennis. Ele foi criado antes. O futebol, ele foi criado em praias do Rio de Janeiro, numa época da ditadura, onde se proibiu a prática de futebol e não era proibida a prática de voleibol, porque tinha delimitação. No, no, teoricamente não incomodava tanto os, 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 os banhistas então eles começaram a jogar na quadra de vôlei o fute -vôlei, que na época era pé vôlei eles chamavam de pé vôlei e com isso o esporte veio crescendo é, aí começaram, foi divulgado através dos, dos jogadores aí que são famosos, que Renato Gaúcho, Romário, Edmundo. Antigamente, lá na época que eles jogavam, já passava na televisão eles praticando o futebol, e depois disso vem numa crescente impressionante. Hoje em dia ele é praticado praticamente com essa criação de quadras de areia é praticamente no estado todo aí de São só, Paulo. Só que é claro, o futebol precisa qualificação, nem todo mundo tem essa qualificação, o beat tênis é mais democrático, né? Porque ele permite um, um número maior de participantes, né? Para mim, o bit tennis é um esporte mais democrático que existe, na verdade. Por quê? É, você pode praticar ele com pessoas é, da mesma assim, capacidade técnica que você. É, ele não é um esporte que requer, na verdade, assim um, é um, um esforço físico tão elevado, por exemplo, quanto o futebol, quanto o futebol. O número de lesões é muito menor porque não existe o impacto na areia, no beat tênis, você não tem que ficar saltando, você não tem que pular. Então, isso aí viabilizou com que pais, filhos, esposas praticassem o esporte de uma forma conjunta. E que é um esporte também excelente, um, um esporte cardiovascular, é com perda calórica grande, sem um, um, um risco de lesão, e que, de uma certa forma, Vamos lá, você vai estar condicionando, você vai estar pegando um, um preparo físico muito bom, porque ele é praticado na areia. Beach tênis é a raquete e, e a bola, né? que é. você chama aqui? É. Que... O beach tennis é tênis é tem a dimensão de é, 16 metros por 8. né? Estamos e, falando da quadra. Da quadra, é uma, uma quadra com uma dimensão de 16 metros de comprimento por, por 8 de largura. É uma rede para amadores de 1,70m, os profissionais jogam com a de 180 e você precisa, na verdade, de um só parceiro, que facilita. Você tem você e seu parceiro de um lado. Uma, uma raquete, que é específica para o esporte. E a bolinha, que ela é uma bolinha até despressurizada, um pouco diferente da do tênis. Porque ela é um pouco, acaba sendo um pouco mais lenta. E em quatro pessoas, facilmente você já pratica o um, um, um beach tênis pelo tempo que você quiser, pelo tempo que você aguentar. Eu sei que não é só o seu ponto que tem o beach tênis, o Arena 016. Mas quantos espaços tem em Orlândia hoje? para a prática, não digo do futebol, mas pelo menos do beach tênis. Ah, do beach tênis nós temos vários já em Orlândia, pelo tamanho da cidade. Ó, nós temos a Arena Mix, que tem cinco quadras, nós que temos cinco quadras, tem a, a Arena Sporting Bar, que é da Paulinha, que tem uma quadra, nós temos uma quadra coberta, que é ali perto do Anel Viário, é, tem a LADS, que é do Diego, que o Diego arrenda, que é lá próximo ao Santa Helena, é, eu acho que é isso, aqui em Orlando são esses espaços aí que nós temos hoje para a prática de beach tennis. Você tem ideia de quantas pessoas é, participam desse dessa prática hoje em dia do beach tennis? Tem alguma estatística não. ou a grosso modo? Você tem pelo menos uma noção de quanto é? Pode falar a verdade, não. é. A... Eu sei que é uma estatística grande, porque ó, nós temos uma cidade aí, sei lá, de uma redonda de 40 mil habitantes, e as, todas essas quadras que eu falei, no horário, que é o horário que a gente chama de pico da prática esportiva, que é das 6 às nove da noite. Ficam lotadas. Todas lotadas? Todas lotadas. Nesse horário aí, todas têm praticantes mais do beat tênis. Agora, no caso específico da Arena 016, eu vejo pessoas, passo muitas vezes ali perto do local, quando vou para uma viagem lá para a região de Rio Preto, e noto que tem gente desde cedo. Aquele pessoal é o pessoal que treina. E a arena funciona em termos de, de restaurante, a partir de que horário? Tá. Seria uma boa oportunidade para você divulgar também. Tá, antes de eu responder isso, deixa eu fazer uma, é, corrigir uma injustiça. Tem a arena do Maurício, meu irmão Maurício de Oliveira, advogado também, ali tem, ele tem duas quadras também para a prática de beach tênis e ele também é, tem o futebol aí lá, além de ter um, um, um gramado de sintético, né? só para fazer essa correção aí para não pular ele. A arena lá, Tarcísio, na verdade, ela começa a funcionar cedo por conta de aulas, realmente. Esse, Assim, seis horas da manhã nós estamos tendo aula já, ou de beat tênis ou de futebol. Então tem professores que estão à disposição para atender o pessoal. Tem professores de beat tênis e de futebol é, que estão praticamente a semana Cite toda. Cite o lá. nome de alguns, até porque parte deles são conhecidos de, de todos ah, nós, hein? Vamos, vamos falar a todos, então, para não cometer Sim. nenhuma injustiça. Ó, no futebol nós temos ali o Padu, que é quem organiza toda a área de futebol. E ele tem lá é, que os meninos que o ajudam na aula, que é o Simon e o próprio João Francisco, que foi jogador que também está dando aula lá. Então são os três que ficam na parte do futebol, aberto para dar aula assim, de acordo com a procura. E na parte do beach tênis nós temos o Pedro, que é um menino que veio do, do projeto tênis, e nós temos dois professores de São Joaquim da Barra, que é o Maurício e o Diomar. Então, para cada é, é, esporte, nós temos aí três professores à disposição para poder é, ter horários diversos, conceder aí para o nosso público uma, alternativas para ele poder fazer aula e, na verdade, aprender os fundamentos do esporte, que é importante para depois, na prática, né? E na parte do restaurante começa quando o funcionamento, o horário de atendimento? O, então, o restaurante durante a semana a gente começa a atender às cinco e meia da tarde. É... De segunda a sexta-feira, esse horário. Aos sábados a gente abre às nove da manhã e aos domingos às dez da manhã. E assim, modéstia à parte, a, o restaurante ficou muito bem feito porque a gente fez assim, priorizando é, uma quadra que tivesse um bom restaurante, que tivesse assim, que pudesse agregar uma família que fosse lá frequentar. Então, nós temos lá também uma equipe que, vou te falar, o Marquinho, que é o cozinheiro-chefe, o Márcio, é, a esposa do Márcio, que nos ajuda, e o inúmeros colaboradores lá que vão nos ajudar em, em, determinadas, é, é, em determinados eventos. Thales, Marlon, o próprio filho do, do, do Mar, a própria filha do Márcio vai, vai nos ajudar, o namorado dela, que é o Christian. Então, nós temos assim uma equipe que eu só tenho a agradecer, viu? já de antemão, aproveitando o espaço aqui para agradecer eles, que eles nos ajudam muito. E, principalmente, ali quem toma muita, quem toma praticamente conta de tudo durante o dia da logística do restaurante, é a Renata, minha esposa. Faz compra, é cotação, paga boleto, e ela faz toda essa logística para depois à noite poder estar tá funcionando. Então, isso aí eu devo muito a ela. Além disso, ela toma conta da propaganda das quadras, da logística das quadras, dos horários. Então, é como eu te disse, como eu fico mais focado no direito. Acabei tendo que montar uma equipe, uma equipe para mim, que ó, não tenho o que falar, para poder auxiliar a gente lá. E não posso esquecer do Boró, né, que ele é meu parceiro nisso. Ele também ajuda na parte operacional, na parte estrutural. É mais a área dele. Então, nós tentamos dividir de uma forma. Para tocar bem, né? É, tentar dividir de uma forma aí que todo mundo se ajuda, vai. Para finalizar, isso tudo também tem a ver com a sua pegada de ser até hoje um atleta que participa de academia. Aliás, até meu companheiro, em alguns horários de academia, ele muito mais forte do que eu, né? Eu, eu preservo e ele não, ele mantém um ritmo intenso. A sua trajetória rapidinho do futsal, conte para nós, porque eu sei que você foi um grande praticante e joga até hoje a questão do futsal, Jamel. Então, no futsal, eu comecei com o Léo, que morou comigo, aos 15 anos de idade. Oh, para falar a verdade nós tive, teve um torneio seletivo no Creu onde o Sidão fez justamente para formar um juvenil sempre o Sidão hein? É, Sidão desde <laughs> aquela época inclusive Sidão me auxiliou muito nessa época aí porque eu estava vindo do falecimento do meu pai e nós vive, convivíamos com ele todos os dias então ele é uma pessoa também que assim teve parte na minha formação e aí ele fez a seletiva e depois disso começamos a jogar então aos 16 é, é, o Sidão promoveu eu e o Léo para o time principal, nós disputamos uma taça de prata, nós com 16 anos, aí já ainda jogava o Nildo, o Cascão, é, o Beia, era toda essa equipe, nós conseguimos pegar esse final dele, um pessoal de Garapava, que era o Granu. É, nós jogamos com ele um Paulista Prata, na época não era profissional ainda, como eu veia ser depois, era um, era um amador, na verdade, a gente treinava durante a noite, mas treinava todos os dias, e aí foi aí que eu comecei a jogar assim competições. Aí depois disso jogamos algumas EPTVs aqui por Lândia. aí, na época até que foi campeão paulista, é, que tinha o Cavatão já, o pessoal que jogava comigo, o Cleiton, eu tava lesionado, inclusive o Sidão, muito gentil, na época me ligou, falou, olha, se eu tivesse em condição, tal, traria você para cá, tudo, mas nós vamos disputar o paulista já de uma forma mais é, profissional, eu sei que você está machucado, fiquei muito feliz dele ter tido essa lembrança, depois dos meninos vieram a ser campeão, que, sim me faz feliz, porque eu cresci com aquela turma lá, e depois sim me recuperei mas veio a profissionalização do time da Intel onde o pessoal da cidade é, a, que trabalhava não fazia mais parte do elenco e começou a toda a história maravilhosa de passagem da, da, da Intel e aí como nós ficamos aqui na, na categoria amadora digamos assim nós começamos a jogar para outras cidades aí nós jogamos IPTV para Ipuã para Franca eu vivi muito tempo em Franca mesmo depois de, de ter me formado eu joguei PTV por lá se, inclusive, nós comentamos aí, seja na rua alguns jogos nossos por, por, por Franca. Então eu vivi essa parte esportiva aí, mais ou menos até meus 30 anos de idade. Foi quando eu, aí eu parei de competição e hoje em dia só as Os brincadeiras. É, é, exatamente. Xamel, muito obrigado por ter recebido você. Uma alegria muito grande. Sucesso no seu trabalho como advogado e sucesso também nessa nova sua trajetória empresarial com a Arena 016. Uma alegria muito grande recebê-lo. Sucesso e fica o espaço aqui para você complementar a sua participação dentro do nosso canal do YouTube. Tarcísio Manso convida. Tarcísio, volto a dizer, eu que agradeço essa oportunidade para relatar um, um pouco da minha vida, um pouco da minha profissão. Fiquei muito feliz e espero que tenha sido boa a entrevista. E espero sim que a gente agrade aí o, o, o seu público aí para na hora de assistir é na, o nosso bate-papo aqui. E obrigado a todos e boa noite, né?